un fracuno del gramazo. Passagem da estação Cascadura. Chegará trem para Santa Cruz na plataforma 1. Vamos lá, em aproximadamente 2 minutos. Passenger Pass, Cascadura Station. In about 2 minutes. We will arrive train 2, Santa Cruz Station. At platform 1, left 8. Passagem da estação Cascadura. Chegará trem para Campo Grande na plataforma 1. Vamos lá, em aproximadamente